seja muito bem-vindo mais uma vez ao canal. Se você é novo por aqui, eu me chamo Patrícia Jorge e me desafio a colocar peças no meu próprio guarda-roupa. Bora lá? Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu comentário, o seu likezinho e se inscreva. Um beijo, fica com Deus!